crianças, tudo bem com vocês? Vamos então para a nossa atividade de hoje. Que tal a gente começar o dia com uma musiquinha bem animada? Vou mandar a musiquinha que a gente costumava cantar todo dia no início das aulas. Vou mandar lá no grupo, que é Bom Dia, Amiguinhos. Então vamos começar o dia com muita animação. E na atividade de hoje eu vou ler esse livrinho para vocês. Abrindo a Janela, de Cristina Porto Tenê, de Casa Branca. Abrindo a janela, vejo. Que será que a gente pode ver pela janela? Olha o sol! Olha que bonito! Que cor é esse sol aqui? É amarelo, né? Muito bonito. Abrindo a janela, vejo. Olha a mãozinha aqui na janela. O que será que ele vai ver dessa vez? Olha, um cachorro! Um cachorrinho, que lindo! Vamos ver o que mais. Abrindo a janela, vejo. O que será que ele vai ver? Olha, uma árvore! Olha que linda! Olha as folhas caindo! Olha que cor linda esse verde! O que mais que ele vai conseguir ver pela janela? Abrindo a janela, vejo. Ó, a janela se abrindo. Nossa, olha, patinhos na lagoa. Quantos patinhos tem aqui? Vamos contar? 1, 2, 3. E as cores? Ó, amarelo, laranja e esse aqui é um laranja mais clarinho. Então, vamos passar. Abrindo a janela, vejo. Olha, já tá de noite. Olha o céu estrelado. Olha a lua, que linda! Então ele abriu a janela de manhã e depois à noite encontrou coisas diferentes. Olha que interessante. E abrindo outra vez. Então, a proposta é que vocês abram a janela de vocês e observem fenômenos da natureza. Ontem teve uma chuvinha muito gostosa, né? Então, hoje, se vier a chover novamente, eu quero que vocês, mamães, por gentileza, coloquem as crianças para observar. Observar a chuva, observar o sol, e aí ela pode ver da janela, né? Ou também vocês podem levar para uma área coberta no fundo que elas possam observar. E aí peço para que vocês conversem com ela. Leva ela de manhã e à noite. Olha, de manhã a gente consegue ver o sol. Olha que bonito. E aí à noite vai ter essa mudança, essa diferença, né? Porque a noite chega, aí o céu escurece e aí o céu fica estrelado e com a lua. E também seria legal vocês assistirem o pôr do sol, também seria bem gostoso. Então a atividade de hoje é essa, bem simples, e gostaria que vocês me contassem como estão o andamento das atividades, tá? De todas as atividades que eu passei, as atividades direcionadas, vamos fazer essa troca por diálogo. Então é isso. Amanhã nós temos uma atividade que eu vou precisar de maisena. Então eu avisei desde o começo da semana que eu vou precisar de maisena. Então peço por gentileza para vocês providenciarem, pois é uma atividade de estimulação bem bacana. Acho que seria muito bacana se vocês conseguissem fazer com as crianças. E só mais um recadinho. Semana que vem nós teremos entrega de kits na quinta-feira das 8 às 10. Então já vão se organizando. Semana que vem nós temos entrega na PAI, né, presencial. Então, um beijão, fiquem com Deus.